Olha aí, pessoal, testando a solução da Maxxia aí, automação para o motor Maruri. Coloquei o barco na frente dessa figueira aqui já há uns 10 minutos, vento e onda empurrando o barco. E o motor tá aí, ó. Olha só. Ó. Ó, tá regulando sozinho. O motor tá lá. Show de bola. Tô parado aqui já há uns 10 minutos na frente da figueira. Não sai 5 metros do lado da figueira. Tá ali a figueira. Show de bola. Função âncora 100%.